आज माझे पिते आम्ही पश्चाताप करून देवा तुझ्या वचनामध्ये ओ प्रभू देवा तुझ्या संगीताप्रमाणे देवा ओ Jesus. With these two things, you are telling everybody. Eu estou correndo, eu estou correndo para ti, eu estou buscando um lugar aos teus pés, eu estou correndo. Eu estou correndo para ti, eu estou buscando um lugar aos teus pés. Eu estou correndo, eu estou correndo para ti, eu estou buscando um lugar aos teus pés. Eu estou correndo. Eu estou correndo para ti, eu estou buscando um lugar aos teus pés, Senhor. मला उचलून आणलं तिथं आणि मला उठत सुद्धा नव्हते पण मला रावण धरलो Eu estou correndo, eu estou correndo.